Fala galera, aqui quem fala é o Squid Games, não é mais Rafa Games, que é uma série de vozes, como prometido. Aí vocês podem ver que minha skin não tá muito boa, né? Mas tá pro gasto. Eu não preciso ficar assim, né? E voltar pra. Não! Tá. Vamos explorar aqui o mundo. Ó, aqui tem o Journey Map, como vocês podem ver. Só apertar o E tem o J. Aí são os itens que eu marquei do Jurassic Craft, que é um mod de dinossauros, porque essa série vai ser de dinossauros. Vocês podem ver no título, né? E aí, aqui tem uns troços lá que eu marquei, porque é muito difícil, né? Aí fica mais fácil. Aqui tem o Extra Utilities. Tem o Fossils and Archaeology Revival. Que é um mod que não é inspirado no filme de Jurassic Park e Jurassic World, como esses aqui. Como Jurassic Craft. E tem o Iron Chest, que é pra, sabe, armazenar melhor. E o último é o Mystical Agriculture, que é pra fazer umas plantações bem boladas de gold, lápis azul e tudo mais. Tá, vamos andando pelo mundo. E eu vou pegar madeira. Opa, opa, opa! Pra quem não sabe, é aquela uma cabana do mod do Fossils and Archaeology Revival Mod. Vamos ver. Ele sempre tem um ponto de escavação ou um poço. Poço! É um poço. Se eu cair, eu posso morrer, tá? Calma aí. Deixa eu entrar na casa. T/game rule. Keep inventory true. Eu vou usar keep inventory true, tá, gente? Vou usar keep inventory. Pode me chamar de cheater, pode me chamar do que você quiser, mas eu vou usar. Aqui, isso aqui é um sifter. Aqui, aperta. Olha, ele usa terra. Todos os tipos de terra. Se eu me engano, é de mods, né? Não. Aqui, ó, do Extra Utilities Cursed Earth. Alguém avisa que Earth é terra do planeta. Pra esse cara. E aqui é uma Archaeology Workbench, que serve pra você consertar coisas. Que vem do. Que vem. Tô de olho em você, tá, ô Peach? Essa vai ser uma série de dinossauros, como eu já falei. Vocês já viram os mods. Eu vou deixar na descrição todos os mods. Não vou deixar pra onde baixar, porque eu tenho um pouquinho de preguiça. Fica madeira agora. Megando madeirinha. Eu pego a madeirinha, senão vou morrer. Um dinossauro provavelmente vai me comer. Quebrando. E finalmente. Isso aqui. Pra quem não conhece o Jay, muito prazer, né? Se você pesquisar aqui, ó. Qualquer coisa de mod ou qualquer coisa, tipo, sei lá. Pickaxe, porque tá em inglês. Ó, aqui tem todas as picaretas do Vanilla, do mod do Revival e do Mystical Agriculture. É um mod bem legal. Ele auxilia muito em noobs como eu, nesses mods. Auxilia muito. Tá, já tenho cama. Queria encontrar um Goat. Não cá. Ali! É do mod lá dos dinossauros. Do Jurassic Craft. Por que colocaria uma cabra? Pelo simples motivo lá do. Sabe, T-Rex comeu lá a cabra no primeiro filme. Eu vou tentar colocar lá o editor, o Rafa do Futuro. Lá a cena que aparece o bode lá, que eles vão ver que ele vai ser comido, só que o T-Rex não aparece. Foi mal pra. Não é bem um spoiler, né? É bem no começo do filme. Essa série vai substituir o Jurassic World Evolution? Vai! Mas por que você gostava de gravar essa série? Ou não? Sim, eu gostava, só que aí o jogo deu um bug. E qual foi esse bug? Eu não consegui abrir o jogo. Eu vou dar uma espada porque às vezes, sabe? Só pra se proteger. A verdade é que o game rule que prevê Twitch. Uma de vocês vai morrer. E vai ser a cabra. Não, não foge de mim. Nossa, a movimentação dela tá muito bizarra. Não foge de mim.
Ela tem uma carne especial. Que é, eu acho que é boa pros dinossauros. Deve servir, né? Quando você baixa o Jurassicraft, não vem habilitada os Golds aparecendo no seu mundo. Então você pode habilitar ou não. E também tem como habilitar dinossauros aparecendo e andando. Eu só habilitei as cabras andando. Elas até que tem pouca vida. Olha, Inferiores. Duas espadadas de madeira, você a mata. Acho que até uma espada de pedra até. Para de correr de mim. Chatice. Elas roubam couro, lã marrom e carne de bode. Duas Inferiores. Eu matei quatro. Inferiores é do modo do Mystical Agriculture. Morre! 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 Haha! Tá, essa série ela. Eu vou andando aqui. Olha, uma outra cabana! Ele também tem um poço. Uma ovelha rosa! Elas são super raras, tá? Elas têm menos de 0,1%. Elas têm menos de 1% de chance de aparecer. Aí vou lá, eu tô andando e encontro uma, né? Legal! Bem louco! Entra no buraco. Um dia eu vim te buscar. Mas é que você é muito raro pra ficar andando por aí. Não! Suas amigas, não! Você tem que viver no buraco! Você vai vir lá. Bom, não vou te alimentar, né? Mas você não precisa se alimentar. Eu não vou cortar sua lã. Entra. Entra. Entra logo, seu diabo. Entrou. Ah. Vou fazer um waypoint aqui. Waypoint. Ah, já vem até rosa. Ovelha. Rosa. Pronto. Aí eu posso me tentando pra voltar pra cá. Bom, estamos num pântano. Pode aparecer um Alligator Gar. O que é um Alligator Gar? Ele é tipo um crocodilo. Ele é um crocodilo. Que eu habilitei pra ele aparecer naturalmente nos pântanos. Mas ele é bem raro. Eu não habilitei dinossauros. Nossa, foi bem fácil. Dropa Glowstone. Os chatos sobrevivem. Ah, esse aqui é da Índia. Quer ver, ó? West Indian. Acho que ela não serve pra nada. Bom, ela não enfrentou muito lá, bruxa. Ô, cara, tu tá muito seguro, sabe? O que você vende? Que eles trocam nas coisas. Tá, é a troca mais normal deles. Este é, esmeralda por biofóssil e school block, e dois school block por esmeralda. Calma aí, tem mais uma. Não! Foi um Tar Slime, maldito Tar Slime! Pra quem não sabe, Tar Slime é um... Sabe que esse poço meio que de petróleo? Pode nascer uns bichos chamados Tar Slime. Que eles te deixam com cegueira. E ele veio daqui, ó. Cadê esse bicho? Ele tem as mesmas propriedades de um slime. Sabe, ele se multiplica quando um morre. Afinal, ele é um slime. Só que feito de coisas. Isso aqui parece promissor, hein? Isso não foi uma boa ideia. Ou será que foi? Nunca saberemos. Na verdade, saberemos se eu encontrar fóssil ou ferro. Porque pra você pegar fóssil, você precisa de ferro. Porque você não vai pegar fósforo com uma picareta de madeira, né? Picareta de madeira nem pega ferro. Vou pegar pra fazer uma espada, uma picareta e uma fornalha. As pessoas perguntando como assim muito. Essa é a minha segunda tentativa de gravar o vídeo. E aí eu, no outro vídeo, acabei aprendendo um pouquinho. Sobre o mod.
Ele não tinha saído o áudio no outro vídeo. Você não tá vendo que eu tô tentando pegar minha crafting table? Você é muito chato. Morre, seu demônio. Ah, esqueci que na 1.9 dá menos dano se você ficar batendo constantemente. Eu não 1.2.2, tá? Só pra vocês saberem. Ai, ai, ai. Não! Que morte decepcionante. Minhas últimas palavras foram não. Bom, vou fazer uma coisa aqui no Sifter, que eu vou mostrar como funciona. 3 terras tá bom. Bota ele, cadê as terras? Põe aqui. Aí ele é tipo aquelas peneiras, sabe? Eu acho que é peneira que fica tudo. Acho que já dá pra dormir. Mas eu quero ver aqui. O que vem? Aí eu vou dormir. Ah, viu, bonitinho! Depois desse eu vou dormir. Bonimil e cenoura. De que tipo de terra vem Bonimil? Cenoura, aliás. Que tem... Se não me engano é... Quanto por cento tem a chance de vir um biofóssil? É 20%. Um plant fóssil. Um potter shard. Isso pode ser útil no futuro. Digging Deep. Ele contou que eu fiz alguma coisa que eu não fiz. Porque eu tinha um fóssil na... Uma ravina! Não dá pra dar zoom. Não sei como dar zoom. Se vocês jogam Minecraft no computador, vocês podem falar como dar zoom. Sabe o que os youtubers dão? Se é alguma ferramenta de computador. Ou se é do próprio Minecraft. Eu não devia cavar pra baixo. Graças a Deus. Eu não morri. Eu pulo lá? Seu sumido chato diz em mil palavras. Não! Lava não! É por isso que eles me falaram pra eu pular aqui. Eles sabiam que eu ia cair na lava. Um trouxa. Mas eu não sou um trouxa. Normal. Não. Pega isso aqui que é do... Lá do troço, sabe? Do Místico Agricultura. Agora que eu vi mais perto. Só nem olhar aquela camada que a gente tá lá no minimapa aqui embaixo, ó. Tá vendo? Plains. Galera, esse vídeo é mais survival. Coletando minérios. Mas daqui a pouco a gente mexe com os dentes. Não, não vou ser dentista nessa série, gente. É, eu tô falando de, sabe, dinossauros, dentes. Vocês entenderam, né? Oh, minério de Inferium Essence. Não sabia que tinha. Tá bom, eu vou continuar explorando essa ravina no próximo episódio. Galera, se inscreve no canal. Esse foi o primeiro episódio de Minecraft Jurássico. Se inscreve, compartilha, deixa um like... E fui!